estava andando em cima do asfalto. Foi pra uma lagoa e encontrou um sapo. Depois ele viu um mano e percebeu que quando ele pisou no sapo, o sapo morreu. Ele correu muito pra não ser pisado. Depois aí ele encontrou um cavalo. Estava andando em cima do asfalto. Foi pra uma lagoa e encontrou um sapo. Depois ele viu um mano e percebeu que quando ele pisou no sapo, o sapo morreu. Ele correu muito pra não ser pisado. Depois aí ele encontrou um cavalo. Estava andando em cima do asfalto. Foi pra uma lagoa e encontrou um sapo. Depois ele viu um mano e percebeu que quando ele pisou no sapo, o sapo morreu. Ele correu muito pra não ser pisado. Depois aí ele encontrou um cavalo. Estava andando em cima do asfalto. Foi pra uma lagoa e encontrou um sapo. Depois ele viu um mano e percebeu que quando ele pisou no sapo, o sapo morreu. Ele correu muito pra não ser pisado. Depois aí ele encontrou um cavalo. Estava andando em cima do asfalto. Foi pra uma lagoa e encontrou um sapo. Depois ele viu um mano e percebeu que quando ele pisou no sapo, o sapo morreu. Ele correu muito pra não ser pisado. Depois aí ele encontrou um cavalo. estava andando em cima do asfalto. Foi pra uma lagoa
muito pra não ser pisado. Depois aí ele encontrou um cavalo. Um gnomo estava andando em cima do asfalto. Foi pra uma lagoa e encontrou um sapo. Depois ele viu um humano e percebeu que quando ele pisou no sapo, o sapo morreu. Ele correu muito pra não ser pisado. Depois aí ele encontrou um cavalo. Um gnomo estava andando em cima do asfalto.